Fala pessoal, beleza? Professor Evandro Nunes aqui, mais uma super aula para vocês. E aí, vocês ouviram bem essa música, esse refrão muito lindo, muito bonito no teclado? Uma música das, ó, antiga, hein? Muito antiga. Comenta aí quem conheceu esse refrão, quem que lembrou dessa música. Vou deixar um tempinho para você lembrar aí. Pelo refrão que eu toquei, alguém lembra dessa música? Comenta aqui nos comentários, comenta no chat aí. Daqui a pouco eu vou falar o nome da música, tá? Esse foi um pedido da aluna Eudi Maria, tá? Já faz um bom tempo que ela me pediu. E tô aqui gravando essa aula completa, vou deixar liberada tanto pro curso completo, lá no módulo avançado, tá? E também pro canal no YouTube, tá bom? O diferencial dessa aula é que eu fiz um PDF, tá? Bem explicado nota por nota e os acordes em cima desse PDF dessa folha, porém esse PDF vai estar no curso completo, tá? A Eudi Maria pode ir lá dentro do módulo avançado e todos os alunos e alunas que fazem parte do curso, lá no módulo avançado tá o PDF para acompanhar essa aula, poder ver no computador, no celular ou até imprimir e acompanhar, fica muito mais fácil para tocar, tá bom? O nome da música aí, vamos ver se alguém adivinhou. A cantora é Carmen Silva. Carmen Silva. E o nome da música é Amor, Estou Lhe Chamando. Tá? Amor, Estou Lhe Chamando. Eu não vou cantar a música aqui, porque a gente pode tomar um bloqueio do YouTube. Vou só fazer a parte solada, tá? Eu posso cantarolar e fazer depois a base de acordes nessa aula. Tá bom? Eu vou mostrar aqui o passo a passo com os acordes e a melodia na nossa aula de hoje, pedido da aluna Eudi Maria, tá bom? Vamos ver se alguém adivinhou, né? Amor, Estou Lhe Chamando, Carmen Silva, beleza? Vou fazer essa aula passo a passo e lembro para vocês que estão assistindo ainda, hoje dia 28 de novembro, esse PDF dessa aula completa, nota por nota, acorde passo a passo, no módulo avançado, tá? Alunos e alunas. E você que está assistindo e ainda não adquiriu o curso, está na promoção R$97. Dia 30 de novembro é o último dia da promoção. Em dezembro o curso vai aumentar o preço, tá bom? Então já estou avisando já. Quem ainda não adquiriu, não perde tempo. O link para você adquirir está aqui embaixo desse vídeo. Ou se você quiser adquirir o curso, tiver alguma dúvida, quiser perguntar alguma coisa, meu WhatsApp aí sempre ali em cima na tela. Em algum lugar dessa tela está o meu WhatsApp para você adquirir o curso completo. Fechado? Vamos aprender então, juntamente com o professor Evandro Nunes, o passo a passo dessa aula linda, essa música muito linda, e o detalhe que eu estou tocando no tom da Carmen Silva, perfeito? Bom, primeiramente vamos trabalhar a seguinte ideia, tá? Eu vou tirar os acordes e vou colocar aqui um som de baixo, tá? Com strings. Mão esquerda, beleza? E a mão direita, vou fazer um piano com strings. Perfeito? Beleza, então. Vamos lá, então. Primeiramente, os acordes, tá? Essa música ela é bem fácil de tocar porque ela vai ter apenas 3 acordes. E quais são eles, tá? O início da música, ela vai começar com uma bateria, né, de slow rock, uma balada, né? Uma balada, vai começar com si bemol, tá? Si bemol, formado pelo si bemol, ré e fá, beleza? No PDF, embaixo da música digitada com os acordes, tá a tabela de acordes, tá? Mas isso só quem é aluno e aluno do curso completo pode ver e ter esse material mais completo, tá? Embaixo dessa folha tá a lista de acordes, beleza? Si bemol, fá maior, formado pelo Lá, Dó e Fá. E também teremos Mi bemol. Sol, Si bemol e Mi bemol. Tá bom? Então os acordes da música Si bemol, Fá e Mi bemol. Apenas 3 acordes. A música ela tem várias repetições, tá? Mas eu dividi em estrofe e refrão, tá? No final da música ela sobe o tom, mas eu não vou subir o tom. Eu vou tentar apenas no básico, para a gente ter o resultado, para poder cantar e fazer base de acordes em cima.
e poder tocar e fazer acordes mão esquerda e melodia mão direita. Beleza? Vamos lá então agora, eu vou mostrar primeiramente os acordes, tá bom? Bem pertinho agora os acordes, tá? E eu vou cantarolar a música, tá? Não vou cantar porque a gente toma bloqueio, mas vou cantarolar, beleza? Vai entrar então os acordes da música, tá? A música ela começa com o embalo, depois eu vou botar ritmo, tudo certinho, tá? Mas primeiro sem ritmo. Ela vai começar com o embalo de si bemol, tá? Vai começar, tan, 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 tá? Vai tocar. E depois entra o fá. Si bemol. E continua. Entrou mi bemol. Continua. Entrou si bemol. E muda para o fá. E mudou para o si bemol. Nesse momento faz um pam pararam pam pararam pam pararam pam. Quando eu estiver tocando com ritmo, eu vou fazer uma virada. E quando eu estiver tocando sem o ritmo, eu vou fazer esse pararam, tá? É tudo junto si bemol. Pam pararam pam pararam pam pararam pam. E daí entra no refrão. Continua no si bemol e eu vou cantarolar. Para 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 ra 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 ra. Entra fá maior. Para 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 ra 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 ra. Entrou si bemol. Repete duas vezes o refrão. Para tara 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 ra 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 ra. Entra fá maior. Para, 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 ra, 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 ra. E entra si bemol. Repetimos duas vezes o refrão, beleza? Vamos recapitular e vamos fazer novamente essa parte aí que eu expliquei para vocês. Vamos lá. Ela vai começar com o embalo de si bemol, tá? Vai começar, tan, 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 tá? Vai tocar. E depois entra o fá. Tararara, si bemol e continua. Tararara, tararara, entrou mi bemol. Continua. Tararara, tararara, entrou si bemol e muda para o fá. Tararara, tararara. E mudou para si bemol. Nesse momento faz um pam pararam pam pararam pam pararam pam. Quando eu estiver tocando com ritmo, eu vou fazer uma virada. E quando eu estiver tocando sem o ritmo, eu vou fazer esse pararam, tá? É tudo junto si bemol. Pam pararam pam pararam pam pararam pam. E daí entra no refrão. Continua no si bemol e eu vou cantarolar. Para para para, para, ra, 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 ra. Entra fá maior. Para, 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 ra, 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 ra. Entrou si bemol. Repete duas vezes o refrão. Para, tara, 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 ra, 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 ra. Entra fá maior. Para, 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 ra, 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 ra. E entra si bemol. Repetimos duas vezes o refrão, beleza? Bom, agora que a gente já repetiu, eu cantarolei a mão esquerda. Partimos agora para a mão direita, aonde eu vou te mostrar agora a melodia passo a passo, beleza? Eu não vou falar o nome das notas porque as notas estão no PDF digitado, tá? Então, para você aí do YouTube, vai ter que fazer um pouco mais de força para acompanhar. E quem é aluno e aluna do curso completo, tem o benefício do PDF, tudo mastigadinho, nota por nota na mão direita, juntamente com o acorde no momento em que une o acorde com a nota. Beleza? Vamos lá então agora para estrofe, a primeira parte. Vamos lá. Thank you.
música faz o refrão, né? Novamente. De novo. Do início, tá? Aqui estou fazendo com uma nota, né? Mas depois, como é o si bemol aqui, você pode fazer o si bemol na mão direita cheio já, tá? E fazer essa parte final, ó, já com o si bemol. Quando você tocar a última nota si bemol, como está no PDF, para quem é aluno e aluna, você vai ver que tem uma corda de si bemol em cima. Então, quando tocar o si bemol aqui, ó, já pode fazer o ré e o fá para fazer junto, né? Né? Para entrar pro refrão, ok? Beleza, então. Agora vamos pro refrão. Simbora. Repete mais uma vez. Beleza? Bem, bem passo a passo explicado. Agora eu vou fazer tudo, tá? A mão direita toda agora. Estrofe e refrão. Bem devagar. Vamos lá, junto comigo. Simbora. Perfeito? Tudo passo a passo, mão direita. Façamos mais uma vez todo esse exercício da mão direita. Vamos lá? Agora eu vou fazer tudo, tá? A mão direita toda agora. Estrofe e refrão. Bem devagar. Vamos lá, junto comigo. Simbora. Perfeito? Tudo passo a passo, mão direita. Bom, agora que a gente terminou essa mão direita, fizemos mais uma vez. Façamos agora a junção, acordes, mão esquerda,
melodia, mão direita, tá bom? A música começa com si bemol, com a batida, né? Depois eu vou colocar o ritmo, tá? A hora que entrar o acorde de Fá, vai entrar a melodia. Perfeito? Façamos mais uma vez toda essa junção. A música começa com si bemol, com a batida, né? Depois eu vou colocar o ritmo, tá? A hora que entrar o acorde de Fá, vai entrar a melodia. Perfeito? Bom, agora que a gente já repetiu toda essa junção, né? Eu vou te mostrar agora o passo a passo, né? Encaixando tudo isso, colocando o ritmo, aonde eu vou te falar o nome do ritmo, velocidade, tudo passo a passo para você ver como fica legal a música com ritmo, tá bom? E com solo. E depois disso, eu vou cantarolar fazendo base de acorde mão esquerda e também mão direita, beleza? Vamos lá então. Bom, estamos agora na visão aérea do teclado, né? E vamos colocar o ritmo. O ritmo que eu estou usando aqui no meu é slow rock, tá? Mas no seu teclado é a mesma coisa que uma balada, tá? Uma batida de balada. Essa é a ideia, tá? Ó, da batida. Velocidade 94 no meu teclado, tá? Slow rock, balada, algo assim, tá? Essa batida aqui, ó. Eu vou usar no começo a variação 2 no meu teclado e depois no refrão a variação 3, que é essa aqui que é mais avançada. Tá? Dá até para diminuir para 90, tá? Velocidade 90. Ok? Então é isso. É slow rock ou balada o ritmo, velocidade 90, tá? Variação 2 na estrofe e no refrão variação 3, tá bom? Eu vou iniciar então a música solando o passo a passo, vamos lá. Começa com si bemol e quando eu entro com a corda de Fá vai começar a estrofe e depois o refrão. Vamos lá, junto comigo. Acionar aqui o ritmo e vamos que vamos. Vai iniciar, hein?
volta para a variação 2. Interessante, né? Beleza? E olha que eu tô aqui com o PDF na minha frente, né? Mesmo assim eu dei uma erradinha ali, né? Porque é desafiador quando você faz o solo da música e não canta, né? Mas tá tudo escrito aqui no PDF, tá? Nota por nota, acorde por acorde, o momento exato em que se encontra a nota com o acorde. Isso está no PDF para quem é aluno e aluna do curso completo. Você aí no YouTube que está assistindo e quer esse PDF, você tem que se tornar aluno ou aluna do curso completo. Para isso, o primeiro link aqui embaixo do vídeo ou no WhatsApp aqui em cima para você me chamar, adquirir o curso ou tirar as suas dúvidas, né? Sempre à disposição. Você que já é aluno do curso completo e aluna do curso completo, no módulo avançado, a aula vai estar lá com a letra, nota por nota, acorde e lista e a tabela de acordes embaixo da folha, tá? Se você quiser me chamar no WhatsApp, aluno e aluna, me pedir o PDF, também pode me pedir pelo WhatsApp que eu te envio também. Tranquilamente, se caso você tiver alguma dificuldade para baixar lá dentro do site do curso. Mas é só ir embaixo do vídeo, lá dentro do módulo avançado, vai estar lá o vídeo e embaixo do vídeo o linkzinho lá para você clicar e baixar o PDF. Fechado? Agora eu vou dar uma ideia diferente, eu vou fazer mais devagar ainda para poder te ajudar a entender melhor e conseguir tocar mais fácil ainda essa música, tá? Velocidade 90, vamos usar padrão para cantar a música, para tocar a música. Vou diminuir a velocidade agora. Vamos lá, 90. Botei 75 para tocar bem devagar, tá bom? Para poder ajudar tanto a aluna que pediu, como vocês aí do YouTube. Vamos lá? Entrando variação 2, acorde de Si bemol, para depois entrar Fá e começar o solo. Vamos lá. Volta para a estrofe e reinicia a música assim, passo a passo. Beleza? Tranquilo? Tudo certo até aí? Bom, eu vou voltar agora para a velocidade 90, tá? 90. E agora eu vou cantarolar a música, tá? Não vou cantar, mas eu vou cantarolar. E agora eu vou fazer um outro estilo. Não vou solar com a mão direita, mas sim como se a gente fosse cantar a música, né? Só que eu vou cantarolar.
Então eu vou cantarolar e vou fazer base de acordes. Então quando eu fazer na mão esquerda Si bemol, eu vou tocar o Si bemol na mão direita. Quando eu fazer o Fá na mão direita, na mão esquerda, eu faço o Fá na mão direita. Quando eu faço o Mi bemol na mão esquerda, eu faço o Mi bemol na mão direita. E essa tabela de acorde está aqui embaixo do PDF, embaixo dessas notas digitadas e desses acordes. A tabela de acordes está embaixo da folha, tá? Então, muito importante você, aluno, aluna, acompanhe isso, tá bom? E você que está acompanhando, quer ter todo esse conteúdo, lembro sempre, né? Adquira o curso na promoção ainda, R$97. Dia 30 de novembro é o último dia. Dezembro o curso vai aumentar o preço, tá bom? Link aqui embaixo do vídeo ou meu WhatsApp na tela, beleza? Vamos lá então agora unir acorde com acorde, acorde em ambas as mãos e eu vou cantarolar a música. Lembro que a música inicia em Si bemol e depois quando entra em Fá eu começo a cantarolar a música. Vamos lá? Beleza? Essa então foi a nossa aula, bem explicadinho, tintim por tintim da música Amor Estou Lhe Chamando, da Carmen Silva. Um lindo sucesso aí das antigamente, né? Mas sei que muita gente aí que acompanha o meu trabalho lembra dessa música, conhece essa música. Então esse foi um conteúdo muito top aí para alunos do curso completo e também vocês aí do YouTube que acompanham o meu trabalho. Dê o seu like se você gostou dessa aula, se essa aula foi legal para você. Também se inscreva no canal, ativa lá o sininho, aulas todos os dias, 8 horas da noite aqui no YouTube. E também deixe seu comentário me dizendo se você conseguiu tocar, se você aprendeu e se essa aula foi legal para você e se você gostou desse conteúdo, beleza? Não se esqueça, o PDF com as notas digitadas passo a passo, com os acordes passo a passo, o momento de junção, notas com acordes passo a passo e também a tabela de acordes passo a passo no PDF, dentro do módulo avançado. Alunos e alunas do curso completo já têm esse acesso. E você que está assistindo aí, ainda não é aluno, ainda não é aluna, primeiro link na descrição, o curso ainda na promoção, R$97. Ou tem alguma dúvida, me chama no WhatsApp aqui em cima para estar adquirindo o curso completo e ter acesso a esse PDF.
Beleza? Espero vocês aí, aí no curso completo. Quem ainda não é aluno, quem ainda não é aluna, tá bom? O curso na promoção até 30 de novembro, tá? Faltam 2 dias apenas. Não perde a oportunidade. Dezembro o valor vai aumentar. Estou avisando e depois não adianta reclamar porque já estou avisando um bom tempo, né? Beleza, galera? Forte abraço do professor Evandro Nunes. Nos vemos nas próximas aulas e dicas. Valeu! Tchau, tchau!